Pessoas do Brasil, coisa linda. Tô em Londres, tô com o Adam aqui. Say hi, Adam. Hi. Pra quem não sabe, eu morei em Londres há 10 anos atrás, onde eu fiz alguns amigos. E eu tô de volta e essa trip é mais pra visitar os amigos e dar só uma olhadinha nas coisas. Nesse momento a gente tá no Parque Olímpico, onde teve as Olimpíadas, 2012, isso. E é isso aí, bora. Tá aqui em cima da Tower Bridge, ponto suspensa em cima do Tâmisa, e atrás tem a Torre de Londres. E daí que a gente veio parar no meio dessa parada, Estamos em Camden Town, o bairro punk de Londres. Deu saudade, a gente resolveu passear por Camden. Say good morning, Adam. Good morning. Esse é o resultado de ontem à noite. Let's go. Se você vem a Camden Town, você não pode deixar de vir nessa loja aqui, ó, que é a Cyberdog. Principalmente se você gosta de música eletrônica, porque eles têm produtos fantásticos. Então assim, ó, eu não sou de fazer propaganda, mas a Cyberdog é um lugar que você não pode perder. Estamos aqui no parque, no Regent Park. A gente tá esperando um amigo nosso, que trabalhou com a gente há 10 anos atrás. E estamos bebendo uma caixa de cerveja. Sem gelo, porque tá muito frio. Então, vale a pena, dá pra economizar no gelo. Are we lost? No, we're not lost. Alright. Fala, pessoas, beleza? Lembra disso? Se você tocar na pata do leão em Trafalgar Square, você vai voltar a Londres. Então, aqui tá o leão. E aqui tá a pata dele. A gente vai voltar de um jeito ou de outro. Ah, that's for Brazil. Hello, Brazil! Ah, olha, cara! Como está, cara? Fala, pessoas, beleza? Hoje a gente tirou o dia para passear e fazer compras. A gente tá em Oxford Street, que liga Oxford Circus, que é lá atrás. A Piccadilly Circus. Esses são os ônibus clássicos de Londres. Todo mundo conhece Londres, calma. É isso, bora passear. O clima tá incrível, muito bom. Um dos meus últimos dias aqui, por enquanto, eu tenho que ir pra frente. Bora! Tem um Stormtrooper aqui na frente e a gente tá indo agora encontrar mais um amigo de 10 anos atrás. Bora! That's a Stormtrooper! Vamos pra fazer o quê? Pra comer comida tailandesa? Meus amigos, você acha? Essa é a comida. Estamos aqui na frente de São Paulo's Cathedral. Essa catedral aqui, Catedral de São Paulo Apóstolo. E eu estou aqui com Adam e Francesco. Say hi, guys. Eu trabalhava muito perto daqui, então realmente essa viagem é mais para relembrar as coisas. Então, gente, vai terminar o vídeo com essa vista maravilhosa de Londres aqui do décimo piso, do décimo andar do Tate. Você não paga nada pra vir aqui e no final do dia você tem essa vista incrível de Londres. St. Paul's aqui.